É a segunda vez que este troféu do ano de 1949 vai estar em exposição no Clube Naval da Horta. Esta taça simboliza a conquista do Campeonato Nacional de Vela Adaptada pela segunda vez por Rui Dalling, velejador do Naval da Horta. O feito aconteceu durante o Campeonato Nacional da Classe, que decorreu em Portimão. E um pouco na expectativa de tentar conseguir outra vez ser campeão, e felizmente consegui. Foi complicado, foi muito renhidas as provas, tentei fazer o meu melhor, a concorrência era difícil, mas sinto estou com o dever cumprido, fiz o meu melhor e foi o suficiente para chegar ao primeiro lugar, mas realmente foi um bocadinho duro. Deste Campeonato Nacional, o Naval da Horta traz também o terceiro lugar. Libério Santos, no último dia de regatas, levou a melhor sobre Lício Silva, colega de equipa do Clube Naval. O primeiro dia foi bom. O segundo dia já não aguentando bem porque a pessoa se é pesada. O vento falhou, já ficámos cá para trás. Mas o terceiro dia o vento voltou e a gente sempre conseguia ganhar o terceiro lugar. Já foi uma coisa boa. O Nacional da Classe ANSA decorreu em Portimão nos dias 27 e 28 de setembro.